É muito bom tê-lo uma vez mais em nosso programa Saber Direito. Eu sou Joelson Dias e estamos no curso Temas de Direito Eleitoral. A nossa aula de hoje diz com arrecadação e gastos de recursos em campanhas eleitorais. Eu queria, claro, inicialmente apresentar os nossos alunos. Temos aqui conosco a Martinelli, o Pedro e a Rayane. E, claro, mais importante, você também em casa que nos assiste. Não se esqueça, para quem tiver a sua dúvida, a sua pergunta, de enviar o seu e-mail para saberdireito@stf.jus.br. Não se esqueça de indicar o tema do nosso curso e o professor para o qual você dirige a sua pergunta. Na nossa última aula, tratamos da propaganda eleitoral antecipada. Vimos a importância do tema por conta justamente dos pré-candidatos, pré-candidatas, partidos que querem antecipar a sua propaganda eleitoral e as consequências daí advindas. E lembramos, mais do que nunca, da importância mesmo de se disciplinar esse tema, de se regulamentar a realização da propaganda eleitoral, coibindo, vedando, inclusive, a sua antecipação, justamente para que se mantenha ali, para que se preserve a igualdade de oportunidades, a igualdade de condições entre os candidatos, entre os partidos. Justamente para que um candidato, um partido, não possa mais em detrimento do seu adversário. Daí a importância de se estabelecer regras, inclusive no que diz respeito à propaganda eleitoral. E não é por outra razão, justamente a preservação dessa igualdade de condições, igualdade de oportunidades, que a legislação também estabelece regras sobre a arrecadação e gastos na campanha eleitoral. Ou seja, vem da própria Constituição brasileira a necessidade de se disciplinar a matéria, impondo aos partidos, impondo aos candidatos, aqueles que efetivamente participam do pleito, participam das eleições, a necessidade de seguir determinadas regras, de seguir determinados requisitos, cumprir com determinadas exigências e, ao final, prestar contas de sua campanha, justamente para aqueles que tem mais recursos, tem mais dinheiro, condições de arrecadar mais e gastar mais consequentemente, não possam se desigualar em relação aos seus adversários, em relação aos seus concorrentes. É por isso que se busca também na Constituição, no artigo 14, parágrafo 9, como dizia ainda quando tratávamos da propaganda eleitoral antecipada, o fundamento, a razão de ser desse controle de contas, desse controle de gastos. Porque, como sabemos todos, é importante que o eleitor, de antemão, já saiba quanto determinado partido vai gastar, quanto determinado candidato, candidata vai gastar, justamente para que possa acompanhar a arrecadação desses recursos, para que possa acompanhar a realização desses gastos e, ao final, acompanhar também a prestação de contas do seu candidato, do partido de sua preferência. Porque, afinal, como sabemos todos, há uma vinculação direta entre o que o partido, o candidato arrecada e aquilo que ele gasta. Mas mais do que isso, todos nós sabemos que está em curso uma reforma eleitoral, uma reforma política. Muito se discute de financiamento público, de financiamento privado de campanhas, não é esse o tema da nossa aula, mas é importante lembrar por que essa discussão em termos de reforma política, reforma eleitoral, ocorre no que diz respeito à questão do financiamento das campanhas. É porque já se chegou à constatação de que, lamentavelmente, muitos daqueles que contribuem para uma determinada campanha, contribuem durante as eleições, acabam depois cobrando do donatário uma determinada promessa, um determinado comprometimento. E é óbvio que essa vinculação entre o doador e o donatário, sobretudo depois de eleito, não
engrandece a nossa democracia, não fortalece as nossas instituições. Não são poucas as denúncias de Caixa 2, não são poucas as denúncias de uso indevido desses recursos, das chamadas sobras de campanha, não são poucas as denúncias, enfim, de improbidade, de corrupção, que muitas das vezes decorre justamente desse uso indevido, ilícito até mesmo, de recursos de campanha. É por isso que se regulamenta, é por isso que se disciplina, é por isso que a legislação estabelece regras e exige dos candidatos, dos partidos, dos comitês, a prestação de contas, justamente para que, com muita transparência, o eleitor saiba, acompanhe desde as eleições a arrecadação desses recursos, o gasto desses recursos, a prestação de contas e possa, por isso mesmo, durante o mandato, exigir do seu representante o desempenho das suas funções, o desempenho do seu cargo, sem qualquer viés de improbidade, sem qualquer viés que possa resultar de uma arrecadação ilícita desses recursos, ou até mesmo em decorrência de sobras de campanha, Caixa 2, tudo isso que está sendo discutido nessa reforma eleitoral, nessa reforma política. Aqui não cabe decidir se o melhor é o financiamento público ou se o melhor é o financiamento privado de campanhas. Até porque nós temos que lembrar que quando se fala em financiamento público, parte desse financiamento nós já temos, que são justamente os recursos que o erário, o Tesouro Nacional, destina ao fundo partidário, e é esse fundo partidário que é justamente distribuído aos partidos anualmente em parcelas mensais. Muito da vida partidária, da organização, da estrutura partidária, das fundações partidárias, é mantido, inclusive, com esses recursos provenientes do fundo partidário. E nós não podemos esquecer também que muito desses recursos públicos, ou seja, daquilo que nós contribuintes pagamos como tributos, servem para permitir também a compensação fiscal das emissoras de rádio, das emissoras de televisão, quando veiculam, por exemplo, o programa partidário, nos termos da Lei 9.096, ou a propaganda eleitoral gratuita, durante o período eleitoral propriamente dito, nos termos da Lei 9.504. É por isso, então, que esse assunto é tão importante na discussão dessas reformas, e como dizia, não é necessariamente aqui, nessa nossa aula, é importante definirmos uma posição ou outra, mas sim avançarmos na discussão, na reflexão sobre essas regras já existentes no que diz respeito à arrecadação e aos gastos durante as campanhas eleitorais e, inclusive, no que diz respeito à própria prestação de contas dos candidatos. Afinal, se muitos ainda, lamentavelmente e criminosamente, usam do Caixa 2, se muitos, lamentavelmente e criminosamente, ainda usam de sobras de campanhas ou criam vínculos com os seus doadores espúrios, ilícitos, durante o exercício do seu mandato, não é por falta de regras, não é por falta de sanções. A Justiça Eleitoral tem exigido a prestação de contas dos candidatos, tem sido rigorosa na avaliação dessas contas, ou pelo menos tem exigido dos candidatos que cumpram, que satisfaçam todas as exigências da legislação para que esses candidatos, candidatas, partidos tenham as suas contas aprovadas. Ou seja, o que nós precisamos mesmo é de uma verdadeira educação cívica. Esse é um tema do financiamento das campanhas que precisamos, tal como todos os outros que diz respeito à cidadania e aos direitos políticos, vermos discutido, debatido pelas nossas crianças, pelos nossos jovens, em verdadeira educação cívica desde a sua mais tenra idade. É muito preocupante que esses temas de direito eleitoral pareçam se tornar cada vez mais temas técnicos, distantes da nossa sociedade, distantes do nosso eleitorado, distantes da nossa população, distantes justamente do principal protagonista das eleições, que é o eleitor, que é a eleitora.
Por isso, a importância da sua participação em uma aula como essa, onde buscamos aprofundar a discussão desse importante tema da arrecadação e gastos nas campanhas eleitorais. E claro, mais do que a Constituição, não se pode esquecer, é de fundamental importância lembrar também da resolução do TSE que cuida dessa matéria. O TSE, todo ano, por força da Lei 9.504, edita instruções, edita resoluções sobre temas que dizem respeito com as eleições. E uma dessas resoluções é justamente a Resolução 23.376, que cuida da arrecadação e gastos nas campanhas eleitorais, que cuida da prestação de contas, que cuida, por exemplo, da possibilidade de se arrecadar esses recursos até mesmo pela internet. Então, você que se interessa pelo tema, antes mesmo das eleições, antes mesmo do início da campanha eleitoral propriamente dita, já pode buscar nessa resolução do TSE e também na Lei 9.504, que é a Lei das Eleições, informações sobre como podem os candidatos, as candidatas, os partidos, os comitês financeiros arrecadar e gastar durante as campanhas eleitorais. Nós temos que lembrar que uma dessas regras é justamente a que diz respeito à fixação dos limites de gastos para os cargos em disputa. Houve um determinado momento em que a legislação pretendeu e ainda pretende que no ano das eleições o Congresso edite uma lei fixando os gastos para esses partidos, candidatos e comitês. Isso ainda não se deu, isso ainda não ocorreu. Apesar dessa previsão legal, ainda continuam sendo os próprios partidos a fixarem esse seu limite de gastos. Então, ou seja, são os próprios partidos, são os próprios, antes do período eleitoral propriamente dito, que informam a Justiça Eleitoral quanto, em relação a cada uma das eleições, gastará. Ou seja, são os próprios partidos que limitam os seus gastos durante as campanhas eleitorais. E lembrando disso, é importante distinguir o partido da coligação. Muitas das vezes o partido se coliga, são vários os partidos reunidos para a disputa do pleito, mas é importante lembrar que quem, na verdade, define os gastos são os partidos e não as coligações. E é importante lembrar que essa definição é justamente para que se saiba quanto o partido depois poderá gastar durante a sua propaganda, com o pagamento do pessoal de campanha, com a veiculação da propaganda eleitoral gratuita, porque apesar de ser gratuita, transmitida pelas emissoras de rádio e televisão, claro, o partido tem todo o gasto na montagem do estúdio, na contratação da sua assessoria de comunicação. Enfim, é o partido que fixa, então, esses gastos que depois serão usados também nos seus panfletos, nos seus comícios, nas suas reuniões públicas. E se porventura o partido ultrapassa esse limite de gastos previamente estabelecidos, já se sabe de antemão que estará sujeito aí ao pagamento de uma multa, é o que a legislação estabelece, sem prejuízo de responder, inclusive, por abuso de poder econômico. Por isso, o cuidado que tem que ter o partido, tem que ter os seus candidatos em se manter naquele limite estabelecido de gastos. Pois bem, é possível o partido até alterar esse limite durante a campanha, geralmente entre o primeiro e segundo turno das eleições, onde há primeiro e segundo turno, há sempre uma necessidade de se reprogramar a realização dessas despesas, mas há para isso critérios estabelecidos na legislação, e a Justiça Eleitoral sempre deve ser ouvida para saber se autoriza ou não essa pretendida alteração no limite de gastos pelo partido. De fundamental importância que se compreenda é a necessidade de constituição pelos partidos dos seus comitês financeiros. Cada candidato, é claro, será responsável pela sua arrecadação, pelos seus próprios gastos, terá que prestar as suas contas à Justiça Eleitoral, mas é importante lembrar também que a legislação determina
a criação de comitês financeiros pelos partidos, sob pena de nem se poder realizar, então, esses gastos de campanha, sob pena, inclusive, de nem se poder arrecadar esses recursos. E o partido é que escolhe se fará um comitê único para todas as eleições. Esse ano temos eleições municipais para prefeitos e vereadores, ou se fará um comitê para cada eleição. Pois bem, as atribuições do comitê é justamente, então, como dizia, de arrecadar e gastar esses recursos e, claro, também de orientar os candidatos sobre, não somente sobre arrecadação e gasto, mas inclusive na hora de prestar as suas contas. É importante lembrar que aquele candidato, principalmente das eleições majoritárias, a prefeito pode geralmente contar com a colaboração de alguém na administração das suas finanças, do que arrecada, do que gasta. Todo candidato acaba contando com um contador ou com uma pessoa que lhe é mais próxima, e é muito importante que assim mesmo o seja, porque são informações cada vez mais técnicas, são informações cada vez formulários, sem número de formulários a serem preenchidos. É importante que o candidato conte mesmo com essa colaboração de um contador ou de alguém que administre essas suas finanças. Mas é importante lembrar que, enfim, é o candidato que responderá juntamente com quem o auxilia na prestação das suas contas. Pois bem, e lembrar também que o candidato é solidariamente responsável com essa pessoa. Não adianta depois querer passar a responsabilidade a essa pessoa que indicou, dizendo que ele não detém, por exemplo, o conhecimento técnico do assunto. Pois bem, além do comitê financeiro, é importante que se lembre, uma das regras é a criação de uma conta bancária. Por mais que o partido, o comitê, o candidato já tenha ali a sua conta bancária, é necessário criar uma conta bancária específica de campanha. E, por intermédio dessa conta bancária específica, é que todos os recursos deverão transitar. Ou seja, não se pode usar da sua própria conta, nem se pode conceber a hipótese de que recursos sejam recebidos em espécie, pagam uma determinada conta e não tenham transitado antes por essa conta bancária específica. Cada candidato recebe ali o seu CNPJ, é um CNPJ que, mesmo sendo pessoa física, é atribuído ao candidato logo ali que quando pede o seu registro, e de posse, então, desse CNPJ que abrirá essa conta específica de campanha, por onde todos os recursos deverão transitar. E não são poucas as hipóteses em que a Justiça Eleitoral acabou por falta da abertura dessa conta específica de campanha, ou por não terem todos os recursos transitados nessa conta específica de campanha, rejeitado as contas de candidatos. Então, não adianta se pensar que é uma mera formalidade, uma mera conveniência. Não, isso é uma exigência legal, e justamente a falta de abertura dessa conta, ou o que mais comumente acaba ocorrendo, a não transitar por essa conta específica os recursos arrecadados, aquelas doações, acaba, por vezes, na rejeição das contas do candidato. Muitos pensam que porque não houve movimentação financeira de campanha, ou não haverá, não terá necessidade de abrir essa conta. Muitos pensam que porque alguém da família doará o santinho, um outro doará a faixa, um outro emprestará o veículo, um outro doará o combustível, que por conta dessas doações em valores estimáveis em dinheiro, ou seja, não necessariamente alguma arrecadação em espécie, que por conta disso não se faz necessário abrir a conta. E isso não é verdade. Duas coisas de fundamental importância que se compreenda. Mesmo que não se faça uso de recursos em espécie, é necessário abrir essa conta bancária para que se apresente depois um extrato zerado, evidenciando que não houve mesmo movimentação dessa conta. E mesmo aquele candidato que desistir, que renunciar, ou mesmo que vier a falecer, claro, depois o partido, deverá prestar contas dessa conta bancária, juntando os respectivos extratos, ainda que não evidenciem movimentação financeira.
Um desses exemplos em que a Justiça Eleitoral, por exemplo, acabou por rejeitar as contas de campanha está no agravo, no agravo de instrumento 129.316 da lavra do ministro Marcelo Ribeiro, coisa recente agora do ano de 2011. Pois bem, essa conta, então, como dizíamos, deve ser aberta pelo candidato e pelo comitê financeiro, a partir do momento em que se tem esse CNPJ, em até 10 dias depois que a Justiça Eleitoral confere esse CNPJ ao candidato ou ao comitê, e pelos partidos políticos a partir mesmo de 1º de janeiro do ano das eleições. Desde as eleições de 2010 é que se disciplina agora a possibilidade de não só os comitês financeiros, mas também os próprios partidos realizarem gastos com não arrecadarem e também realizarem gastos eleitorais. E é importante isso porque o partido seguirá regras muito específicas no que diz respeito à arrecadação e gastos eleitorais durante as campanhas, diferentes, portanto, daquelas da vida cotidiana regular do partido, porque se fará necessária uma prestação específica do que arrecadou e do que gastou com as eleições e até mesmo em relação aos doadores, caso o partido venha mesmo a usar esses recursos em campanha, terá que tomar cuidado para seguir aquela lista de doadores possíveis, segundo a Lei 9.504, que são distintos daqueles previstos na Lei 9.096, que trata mais especificamente dos partidos políticos. Pois bem, junto com essa, enfim, com a criação desse comitê financeiro, com a abertura dessa conta bancária específica, com essa inscrição no CNPJ, não adianta o candidato pensar, por exemplo, que pode usar o seu CPF para a abertura de uma conta, que usará o seu CPF durante as eleições. A Justiça Eleitoral disponibiliza um CNPJ específico e essa é mais uma outra exigência antes que o candidato possa arrecadar, antes que ele possa gastar. Então, rememorando, para que alguém possa receber doações, para que alguém possa depois realizar os gastos de campanha, é de fundamental importância que se primeiro requer o registro da candidatura. O partido cuidará do requerimento desse registro até o dia 5 de julho. As convenções ocorrem no mês de junho, até o dia 30, e depois o partido tem até o dia 5 de julho para requerer esse registro. Uma outra exigência, como vimos, é a questão do CNPJ. Depois, com isso, se abre a conta bancária específica de campanha, partido, comitê e candidato, e depois é necessário também que se obtenha os recibos eleitorais. O candidato não pode receber doações, não pode receber recursos sem a apresentação, sem que tenha recebido esses recibos eleitorais, porque para cada doação recebida, terá ele, candidato, candidata, comitê financeiro, partido, a necessidade de emitir esses recibos eleitorais, que é justamente o que comprova quem doou, quanto doou, o número de CPF ou de CNPJ do doador, de maneira que se possa, posteriormente, na prestação de contas, avaliar não somente se o candidato, o partido, recebeu o que recebeu de doações e de quem recebeu essas doações, mas saber, inclusive, se quem doou podia doar o quanto doou. Pois bem, as doações, como vimos e como sabemos, podem vir tanto de pessoas físicas, dos indivíduos, como podem vir também das pessoas jurídicas, das empresas. E, ao longo das eleições, geralmente também é natural que um candidato, vez ou outra, doe para um outro candidato, por isso dizemos que as doações também vêm de outros candidatos, como vêm também dos partidos. Natural que os partidos, por vezes, usem até mesmo recursos do fundo partidário para doar para os seus candidatos. E aí, mais uma evidência, como dizíamos, do porquê não há se falar em financiamento privado das campanhas no Brasil, como muitos acreditam. Há um misto de financiamento privado e financiamento público,
porque o partido pode fazer uso desse fundo partidário, inclusive para o custeio de campanhas eleitorais. E, claro, há também os recursos que os comitês financeiros também repassam aos seus candidatos. Importante lembrar os limites das doações de pessoas físicas e pessoas jurídicas. Esse é um tema bastante debatido, esse é um tema bastante comentado atualmente, porque não foram poucas as pessoas físicas e indivíduos que doaram a campanhas e depois se viram eles mesmos partes em representações perante a Justiça Eleitoral, lhes cobrando uma explicação da razão de ser de terem doado acima daquele limite previsto na legislação. O mesmo se passou também com as empresas. Pois bem, e o que a legislação diz em relação a respeito desse limite de doações? A pessoa física não pode doar mais do que 10% dos seus rendimentos brutos daquilo que recebeu no ano anterior à eleição, aquilo que ela declarou na sua declaração de imposto de renda encaminhada à Receita Federal do Brasil. Ou seja, é importante lembrar que não se pode doar qualquer valor, não se pode doar qualquer quantia. Há que se fazer, ter atenção a esse limite de 10% no caso das pessoas físicas. E no caso das empresas, a legislação também estabelece que as empresas não podem doar mais do que 2% do seu faturamento bruto no ano anterior às eleições. Então, indivíduos e empresas devem tomar bastante cuidado para não ultrapassar esse montante, justamente para que não se vejam depois tendo que responder a representações perante a Justiça Eleitoral. No caso das empresas, por exemplo, é bom que se diga, além de uma multa, enfim, também no caso dos indivíduos, além de uma multa que pode ir de 5 a 10 vezes daquele valor que ultrapassou o que efetivamente o indivíduo ou a empresa poderia doar, no caso das empresas ainda pode ocorrer de se sancioná-la com a proibição de participar em licitações públicas, de celebrar contratos com o poder público pelo período de 5 anos. Ou seja, as consequências são realmente das mais graves, porque, claro, ninguém quer pagar uma multa em relação ao excesso daquilo que foi doado, como também não querem as empresas se ver nessa difícil situação de não poder contratar com o poder público pelo prazo de 5 anos. Então, por isso, os próprios doadores, indivíduos, empresas, a necessidade também que talvez tenham eles mesmos de buscarem um contador, de buscar uma orientação, justamente para que não incorram nessa ilicitude. E como todos devem se recordar, pelo menos aqueles que declaram o imposto de renda, já há efetivamente há alguns anos, no próprio formulário da declaração do imposto de renda, espaço próprio específico em que o contribuinte deve informar quanto doou para determinado candidato, para determinado partido. Ou seja, é plenamente possível, e é isso que o regime busca, que se faça um batimento de dados entre aquelas informações que existem na Secretaria da Receita Federal e aquilo que os partidos, os comitês, os candidatos declararam nas suas respectivas prestações de contas. E há o eleitor, o doador, empresa, os seus sócios, o indivíduo que doa, que lembrar também hoje mais do que essa multa, no caso das empresas, mais do que essa impossibilidade de depois contratar com o poder público, o risco de vir a ser considerado até mesmo inelegível, porque uma das alterações da lei das inelegibilidades, mais especificamente a Lei Complementar 135, 2010, as alterações que essa lei promoveu na Lei Complementar 6490, de justamente com a possibilidade de vir a ser declarado inelegível aquele que descumpriu, doou além do valor previsto
na legislação. Ou seja, uma evidência de que o cuidado na arrecadação e gastos não diz respeito apenas aos partidos, aos candidatos, aos comitês financeiros. O eleitor também, mais do que acompanhar, do que fiscalizar o que estão arrecadando e gastando os partidos, deve ter também muito cuidado, muita cautela ao doar para que não incorra ou possa incorrer depois em todas essas sanções. Pois bem, ainda sobre essa questão dos limites de doação, é importante lembrar que há até mesmo já uma ação do Conselho Federal da Ordem dos Advogados do Brasil, da OAB, pedindo que o Supremo reconheça a inconstitucionalidade das doações de empresas a candidatos e partidos. Como eu dizia, esse tema da arrecadação e gastos durante as campanhas eleitorais tem muito a ver com essa discussão sobre financiamento público e privado de campanhas. E é um assunto sempre muito palpitante. Principalmente essa possibilidade de as empresas, as pessoas jurídicas, doarem para candidatos e partidos. Muitos sustentam que essas doações deveriam vir apenas de indivíduos, de pessoas físicas, que não se deveria tolerar, permitir que também as empresas, as pessoas jurídicas, o fizessem. Outros já sustentam, entendem que não, porque julgam que as empresas também contribuem e muito para o que o Estado arrecada, ou seja, para os recursos que depois serão gastos nas políticas públicas, e por isso seria demasiado tolher esse direito, diríamos assim, que têm as empresas hoje de doar para as campanhas políticas. Mas todos nós sabemos que essa discussão sempre resulta ou tende a resultar daquela inferência que se faz entre a doação no período das campanhas e a influência desse poder econômico durante o próprio exercício do mandato pelo representado. Pelo representante, por isso é que, ao avançar nessa discussão, a OAB propôs, então, junto ao Supremo Tribunal Federal, a ADIM 4650, buscando justamente levar a reflexão e, eventualmente, até mesmo a declaração de inconstitucionalidade essa doação feita pelas empresas. Ou seja, não seria propriamente ainda o financiamento público exclusivo de campanha, mas seria dizer que os partidos, os candidatos, os comitês deveriam sobreviver apenas com as doações de indivíduos. Essa é uma forma de se ver as coisas, essa é uma forma de se imaginar o financiamento das campanhas, e há no direito comparado, em outros países, várias outras maneiras também de se vislumbrar isso. O Brasil, como vimos, define percentuais, seja para as pessoas físicas, seja para as empresas. 2% no caso das empresas, 10% no caso das pessoas físicas. Há países em que essa definição de quanto cada um pode doar não diz exatamente com percentual, mas diz com uma quantia fixa. Presume-se que com isso há uma maior igualdade entre aqueles que doam. Então, essa também é uma outra fórmula que se apresenta em outros países, da mesma forma aquela que diz respeito com a limitação das despesas, uma fórmula que diz quanto cada partido, cada candidato pode gastar no estúdio com a sua propaganda em rádio e televisão, quanto pode gastar com os panfletos, quanto pode gastar com os cartazes, quanto pode gastar com aqueles que assessoram na sua campanha. Ou seja, são as mais distintas as formas de se disciplinar essa questão da arrecadação e gastos de campanha para que não pensemos que só existe essa fórmula maniqueísta que muitas vezes se apresenta de ser público ou privado o financiamento. Há sim condições talvez de se avançar no aperfeiçoamento do sistema de financiamento privado, tal como essa proposta, por exemplo, feita pela OAB, tal como essa possibilidade de se limitar quanto cada um pode doar, quanto cada partido
e candidato pode gastar em relação a cada uma das despesas, a cada um dos itens de campanha, sem que necessariamente tenhamos que chegar, por exemplo, ao financiamento público exclusivo de campanha, que, como muitos dizem, sacrificará ainda maiores recursos de um Estado tão carente em educação, em saúde, em infraestrutura. Mas, de novo, o importante nessa nossa aula não é propriamente adotar uma ou outra posição, é sabermos das diferentes vertentes, das diferentes ideias, dos diferentes pensamentos, para que depois possamos refletir mais detidamente, mais aprofundadamente, até chegarmos a uma conclusão sobre qual regime de financiamento realmente melhor atenderia a sociedade brasileira. Pois bem, os meios de doação, é sempre lembrar que há que se identificar o doador, é por isso que se exige às vezes um depósito em conta com cheque cruzado, nominal, uma transferência bancária identificada. Mesmo quando se faz o depósito ali em espécie, tem que ser identificado mediante o CNPJ ou CPF o doador. E também, mesmo quando é uma mera doação estimável em dinheiro, por exemplo, alguém que oferece um carro para que o candidato possa usar, alguém que oferece um espaço, um imóvel para que ele possa usar como seu comitê, isso é uma espécie de doação estimável em dinheiro, deve receber um recibo eleitoral também para isso, e deve o candidato, o comitê, registrar esse tipo de doação estimável em dinheiro. Então, não é pensar que só as doações em dinheiro é que serão objeto de registro, mas também essas doações estimável em dinheiro, e sempre considerando o preço de mercado, é bom que se diga. A grande novidade hoje é a arrecadação de recursos pela internet. Hoje é possível que o partido crie uma página própria na internet para receber esses recursos, mas também nessa página deverá cuidar para que se possa ali oferecer um recibo eletrônico, ou seja, qualquer um que doar receberá esse registro dessa doação, justamente para que a Justiça Eleitoral possa acompanhar depois, e terá então também o partido que cuidar de contratar uma dessas empresas, operadoras de cartão de crédito, para que ela possa disponibilizar toda a estrutura, e o partido pagando inclusive a taxa de administração, declarando isso inclusive como gasto de campanha, essa taxa de administração, que pagará a essa administradora de cartão de crédito para que possa ele então, partido, candidato, comitê, receber esses recursos pela internet. Pois bem, há fontes vedadas. Não se pode receber recursos de absolutamente todas as pessoas jurídicas. Por exemplo, o partido não pode receber nada que venha de governos estrangeiros, de entidades ou de governos estrangeiros. Também não pode receber absolutamente nada da administração pública. E aí, por óbvio, porque seria usar a máquina administrativa, recursos públicos, em função de uma determinada campanha ou em prejuízo de outra. Não pode usar também dinheiro de concessionárias, permissionárias do serviço público, é por isso que às vezes não se pode ter uma propaganda num táxi, não se pode ter uma propaganda eleitoral em um ônibus, não se pode receber ali de qualquer entidade que por força de lei receba contribuições compulsórias. Alguma entidade que receba contribuição por força de lei também não pode doar para as campanhas, não pode receber de entidades de utilidade pública, não pode receber de sindicatos, seja entidades de classe ou entidades sindicais, não pode receber também de qualquer pessoa, ainda que sem fins lucrativos, mas que receba recursos do exterior, entidades beneficentes, religiosas, entidades esportivas, as chamadas OCIPs e qualquer cooperativa ali em que os seus cooperados sejam concessionários ou permissionários de serviços públicos. É importante, então, ter sempre muito cuidado na hora de receber a doação para se verificar se ela não vem de uma dessas fontes vedadas, porque, claro, o partido corre o risco, inclusive, de ter as suas contas rejeitadas, a depender do volume desses recursos, do montante desses recursos, a depender da proveniência desses recursos, claro, sem falar da obrigação de, mesmo não tendo as contas rejeitadas, devolver esses recursos ao erário, não poder fazer uso desses recursos provenientes de fontes
vedadas. E da mesma forma, nós temos que falar dos gastos. Da mesma forma que a legislação estabelece de onde podem vir os recursos, a legislação também disciplina com o que o candidato, o comitê, o partido pode gastar. E aí é claro que gastará para a promoção da campanha dos seus candidatos, gastará para a promoção da sua campanha o partido, com o material de campanha propriamente dito, os panfletos, os bonecões que podem o partido colocar, os cavaletes, para a organização de um ato público, de um evento público, o aluguel daquele local que ele necessitará, por exemplo, para a realização, para a instalação do seu comitê, ou mesmo para a realização de um comício. Como dizia, tudo aquilo que gastará na estrutura, com a sua assessoria de comunicação, com o seu estúdio de rádio ou televisão, para a transmissão da sua propaganda eleitoral gratuita, claro, gastará com o seu pessoal que estará nos seus comitês financeiros, gastará também com o envio de correspondências aos seus militantes, aos seus, enfim, na realização da sua propaganda, e também com a montagem de carros de som, com a montagem do local mesmo onde realizará um comício, onde realizará uma reunião pública. E, claro, também com as pesquisas eleitorais, com os jingles, com as vinhetas e hoje, por que não dizer, com a própria internet. Claro que tudo aquilo que o partido gastará com a sua página na internet, com as suas redes sociais, com até mesmo o envio de e-mails ao eleitorado, o partido deverá declarar isso como gasto eleitoral. E é importante, como dizia, que o partido cuide mesmo de declarar absolutamente tudo sob pena de ter as suas contas rejeitadas. Porque o partido que, por vezes, recebe a doação de um veículo, de alguém da família, alguém mais próximo, de um amigo, de um apoiador, e acaba por declarar só o combustível e não declara o veículo, por exemplo, acabará tendo problemas com a justiça, tendo dificuldades na prestação dessas suas contas, porque como justificará o combustível, por exemplo, sem ao mesmo tempo revelar o registro da doação estimável desse veículo? Ou vice-versa, cuidar também de não deixar uma propaganda como um bonecão, um cavalete exposto numa área de grande circulação, onde todos viram, todos presenciaram, e no final não cuidar de declarar esse gasto de propaganda eleitoral. É importante que se lembre também que na confecção de panfletos, de impressos, há sempre que constar o número de quem contratou, de quem confeccionou, o número do CNPJ, de quem contratou, de quem elaborou e, inclusive, a tiragem, justamente para que qualquer eleitor, e principalmente a Justiça Eleitoral depois, possa comparar, saber mesmo como se arrecadou o dinheiro para a realização daquela despesa e quantos impressos foram produzidos, de modo que possa, então, a Justiça Eleitoral concluir pela regularidade ou não da prestação de contas dos candidatos. O prazo para arrecadação também é de fundamental importância. Por vezes, o partido chega no dia das eleições sem ter conseguido pagar todas as suas despesas. Então, é importante que o partido se lembre, é até possível arrecadar depois, mas apenas, único e exclusivamente, para pagar aquelas despesas realizadas até a data das eleições. E é importante que contrate com antecedência, formalize absolutamente essa contratação, tenha formalizado o que foi necessário gastar até a data das eleições, justamente para que se possa depois pagar essas despesas, arrecadar para pagar essas despesas, mas justamente porque todas elas formalizadas, devidamente formalizadas com antecedência. E claro, haverá sempre a possibilidade de o candidato gastar mais do que efetivamente arrecadou. E isso se resolve, a legislação assim o diz, na medida em que se permite ao partido assumir essa despesa de campanha, justamente para que o candidato não tenha as suas contas rejeitadas. Mas para isso é necessário cuidar com muita antecedência da aprovação
dessa assunção de dívida pelo órgão partidário competente. Partido e candidato continuarão posteriormente a responder solidariamente por essas despesas e o partido, no que for arrecadar, é importante que se diga, mesmo tendo passadas as eleições, deverá cuidar para não receber recursos de nenhuma fonte vedada dessas previstas na Lei 9.504 e não na Lei 9.096, que é a Lei dos Partidos Políticos. Porque há uma diferença mínima, mas significativa, entre as fontes vedadas da Lei 9.096 dos partidos políticos e as fontes vedadas da Lei 9.504. Há um número maior de fontes vedadas na Lei 9.504 no que diz respeito às campanhas eleitorais. É por isso que mesmo o partido assumindo posteriormente essa dívida deverá cuidar para não arrecadar de fontes vedadas justamente sob pena de ter as contas, então, rejeitadas posteriormente pela Justiça Eleitoral, sofrer ali uma sanção por conta dessa arrecadação de fontes vedadas, eventualmente, a depender da situação, do caso, claro, sempre após a análise pela Justiça Eleitoral, assegurado ao Partido Ampla Defesa o contraditório, responder, inclusive, por abuso de poder econômico. Pois bem, esse é em um rápido panorama o que nos diz a legislação sobre a arrecadação e os gastos em campanhas eleitoral. Eu lhes indagaria se haveria alguma pergunta sobre esse nosso tema. Professor, é possível o eleitor saber quanto seu candidato está arrecadando e gastando na campanha eleitoral? Essa pergunta diz com a obrigação que têm os partidos e candidatos de nos dias 5 de agosto e 5 de setembro disponibilizarem na internet, inclusive, informações sobre o quanto já arrecadaram e o quanto gastaram. É verdade que ainda não se pode saber de antemão quem exatamente são esses doadores, quanto doou cada um desses doadores, mas pelo menos a informação sobre o quanto já arrecadou e disponibilizou, quanto já arrecadou e quanto já realizou de gás, pelo menos isso é possível encontrar na internet. Sem contar, claro, com aquilo que o eleitor pode diretamente dirigir ao partido de sua preferência, enfim, e claro, condicionar o seu voto, diríamos assim, a maiores esclarecimentos prestados pelo próprio partido. Professor, o candidato ele pode receber recurso de qualquer entidade, inclusive de órgãos do governo? Ele não pode receber recurso de todas as entidades, as fontes vedadas, como vimos, inclusive dos órgãos de governo. E é importante que se diga ainda o seguinte, não só não pode receber sob pena de ter as suas contas rejeitadas, como a depender da situação poderá configurar, inclusive, um gasto, uma arrecadação ilícita de campanha, nos termos previstos ali no artigo 30A da Lei 9.504, que poderá resultar na cassação do seu registro, ou seja, se vir ele na impossibilidade de continuar a disputar o pleito, ou até mesmo do seu diploma e, consequentemente, do seu mandato, mesmo depois de eleito. Sobretudo em relação a essas fontes vedadas, há que se ter muito cuidado mesmo por conta das sérias consequências. Como os candidatos arrecadam os recursos para a campanha eleitoral e quais seriam esses recursos? Os candidatos arrecadam, como vimos, das pessoas físicas e das pessoas jurídicas, mas também lhes são repassados ao longo da campanha recursos de outros candidatos, pelos comitês financeiros e até mesmo pelos partidos. É por isso, insisto, que se fala em financiamento privado das pessoas físicas e jurídicas das empresas, mas também uma parcela de financiamento público há aí, na medida que os partidos podem fazer uso, inclusive, do fundo partidário, sem contar toda vez que o candidato, a candidata aparece ali no programa eleitoral gratuito na televisão, em bloco ou em sessões, aquela emissora de rádio ou de televisão fará a compensação fiscal. Bom, eram essas as nossas considerações nessa nossa aula de hoje, em que vimos que há regras resultantes dessa preocupação da nossa própria Constituição de se assegurar a igualdade de oportunidade e condições entre os candidatos, definindo a arrecadação e os gastos em uma campanha eleitoral. Não somente a Lei 9.504 assim o prevê, como a resolução específica do TSE para essas eleições de 2012 sobre a matéria.
É importante que você que tem alguma observação, alguma dúvida, envie o seu e-mail para saberdireito@stf.jus.br. E se você quiser rever essa aula, é só acessar www.youtube.com/saberdireitoaula. Ou mesmo, se quiser, nos prestigiar assistindo aos outros programas do Saber Direito, acessando www.youtube.com/saberdireitoresponde ou www.youtube.com/saberdireitodebate. E na nossa próxima aula, cuidaremos da famosa compra de voto ou da captação ilícita de sufrágios. Foi muito bom tê-los conosco. Muito obrigado. Jornal da Justiça. Mais conteúdo, mais prestação de serviços. Notícia de interesse público. Primeira edição, 1:00 PM.